Oi, eu sou o João e gosto do meu sorvete sem gelo nele. Nesse vídeo vamos ver como fazer um sorvete frost-free, ou um sorvete antinucleação de cristais de gelo. Mas como? Bom, podemos usar a tecnologia do DNA recombinante, mas para fazer isso precisamos primeiro de uma proteína para fazer esse trabalho para a gente. E eu imagino que deve existir uma proteína contra gelo. Uma vez que existem organismos crescendo em todos os cantos do planeta, inclusive nos polos. Mas vamos buscar primeiro um pouco sobre isso. Nós podemos, por exemplo, fazer uma busca como eu fiz agora há pouco, como Protein Ice Against. Já que a gente já consegue ter uma ideia que existem proteínas contra esse tipo de fenômeno, contra o cristal de gelo. E a gente pode começar dando uma olhada aqui na Wiki, uma página da Wiki, que tem algumas informações genéricas sobre esse tipo de proteína. E aqui a gente já consegue ter uma ideia da diversidade de proteínas que deve ter relacionadas a esse processo de proteção contra o gelo. E a gente vê que vários tipos de organismos têm proteínas desse tipo. E a gente aprende, ou a gente tem uma ideia de como ela, esse tipo de proteína é chamado, como por exemplo, está trazendo aqui antifreeze proteins. Legal. A gente pode pegar essa sequência, esse nome aqui de, desse tipo de proteína, a gente pode entrar aqui no Uniprot. Procurar por antifreeze proteins, fazer uma busca e encontrar é, informações sobre proteínas que estão ligadas a esse processo de anticongelamento. Então, a gente consegue ter uma ideia aqui, nesse, nessa, nesse banco de dados de proteínas, sobre 170 proteínas, sendo 20 delas revisadas, ou com uma boa qualidade de informação. Então, se a gente não tem mais nada para decidir a partir de aqui, ou seja, qual proteína que contra o gelo é melhor, nós podemos simplesmente escolher uma. Então, no propósito dessa desse vídeo, eu vou escolher essa proteína aqui, que é a antifreeze protein maxi de um peixe em, que resiste ao inverno, que se chama pseudopleuronectes americanus. É o, é o linguado. A gente pode dar uma busca, vou procurar ele na internet, dá uma olh... Olhada na cara dele. Então, provavelmente é uma dessas imagens, é esse peixe. E eu estava lendo um pouco sobre ele um pouco antes. E eles, eles aguentam é, baixas temperaturas na água. E o sangue deles não congela nessas baixas temperaturas. Uma coisa importante para ficar vivo nessas condições. Mas legal. Vamos supor que a gente escolheu essa proteína aqui, essa antifreeze protein. Nós podemos entrar nas informações dela, nesse, nesse código. E ler um pouco sobre ela. Então, a gente consegue ver, por exemplo, que ela foi isolada naquele, naquele peixe. O nome dela é esse. Não tem ainda um gene descrito sobre ela. É, tem uma pequena descrição da função dela. Então, ela previne o que o sangue do peixe congele em águas muito geladas, abaixo de zero. Tem umas informações genéricas, como, por exemplo, se de 0,2 mg por ml para que bloqueie essa esse congelamento do sangue, e ela não é termoestável. Ela é termolável em altas temperaturas, aqui no caso a temperatura ambiente, o que pode ser um problema para a gente. Mas vamos supor que a gente quer continuar com essa proteína. A próxima coisa que a gente precisa olhar, se a gente quer produzir ela, são as modificações pós-traducionais. Então a gente precisa entrar aqui nessa seção e dar uma olhada no que, que ela tem de modificações. Essa proteína parece ser uma proteína bem simples, ela só tem... Um peptídeo sinal, e faz sentido, porque essa proteína é encontrada no sangue do peixe, né? Então alguma célula do, do peixe tem que produzir e tem que se, secretar uma proteína para o sangue, e no sangue faz, ter o um efeito protetor. Então não adianta a proteína ficar dentro de uma célula, por isso ela precisa de um peptídeo sinal para que secrete essa proteína para o meio extracelular, aqui no caso o sangue do peixe. E ela tem uma resto de uma cadeia que vai do 24 ao 218 aminácea 24 a 218, que, faz, que é a, a parte funcional da proteína. Nós temos algumas publicações sobre esse, essas proteínas. Se a gente quiser checar elas, tem aqui o link com o nome dessas publicações, desses artigos científicos. Mas em termos de expressão, o é que a gente precisava conferir era se ela tinha alguma modificação pós-tradicional, como uma glicosilação, uma fosforilação, uma cetilação, que poderiam influenciar na escolha do sistema de expressão. Aqui não tem, então ela tem poucas modificações pós-tradicionais, excetuando esse peptídeo sinal. Legal. Então a próxima coisa que eu preciso para fazer uh, um sistema de expressão para essa proteína é da sequência desse, da proteína que a gente pode achar aqui, em sequence. Então aqui está a sequência da nossa proteína. É, repare que a gente pode copiar essa sequência. Só que ela vai vir com esses números aqui, esse espaçamento. Ou a gente pode pegar um arquivo mais formatado, ou mais fácil de lidar, que é o arquivo FASTA, que nada mais é do que a sequência de aminoácidos da proteína no código de uma letra e algumas descrições sobre essa proteína aqui no cabeçalho. O que a gente precisa é dessa sequência aqui, abrir a nossa avaliação e colar a sequência. Do nosso Da nossa proteína aqui. Uma vez feito isso, é bom a gente fazer alguns tipo de anotações nesse, nessa proteína. Lembra que ele tinha um pedido de sinal? Clicando aqui nessa aba, nessa, nesse link, a gente é direcionado para a sequência do de sinal. Eu posso copiar ele fazer um search. Eu colei ele aqui e agora está identificado o meu perpetu sinal na minha sequência. Para manter uma, um padrão de anotação nas, nas minhas no, no meu documento, eu vou trocar a cor do peptídeo-sinal. Então agora eu sei que em vermelho está o meu peptídeo-sinal e em preto está a minha proteína, o resto da minha proteína. Legal. Agora, pensando na nossa avaliação, é interessante que você escreva a justificativa. Então, qual que é a ideia? A ideia é. Eu eu quero fazer fazer um sorvete que não conge, que não forme cristais de gelo forme cristais de gelo. Por quê? É, para eu quero fazer isso para influenciar as propriedades organolépticas para o, do meu sorvete. Do meu sorvete. Do sorvete. Não do meu. Do sorvete. E é bom que justifica a ideia, né? Então, olha, desculpa. É bom que vocês escrevam aqui como vocês pensam que a sua proteína vai funcionar. Então, aqui uma coisa interessante de escrever seria: Ah, eu vou produzir essa proteína e vou incorporar no sorvete, e com isso meu sorvete vai ficar resistente à formação de, de gelo nele e evitar que mude as propriedades dele depois que é aberto pelo consumidor final, o que pode acabar influenciando na escolha do, do consumidor, ele gostar mais do meu sorvete do que do meu concorrente. Tá. Aí a próxima coisa que você, nós temos que fazer aqui na avaliação 2 é olhar para essas modificações pós-tradicionais. Então a gente tem que procurar se ela tem alguma modificação. Então a gente já fez isso e a gente viu que a nossa proteína só tem um peptídeo sinal. Então aqui eu vou descrever essa proteína. Tem um peptídeo sinal. É, na posição 1 a 24. Era isso? 1,23. 1,23. Sem demais modificações. Legal. E já sei algumas coisas sobre a minha proteína. Onde que eu vou expressar ela? Bom, eu estou querendo produzir ela de uma forma barata, porque eu vou usar para um uso alimentício. Só que eu preciso usar então. Só que como é para uso alimentício, é bom que eu use um organismo que seja seguro. Ser utilizado como uma fonte alimentícia. Então, existem bactérias que podem se encaixar nessa, nesse, nesses requisitos, mas também tem leveduras. Eu vou escolher leveduras porque leveduras elas conseguem secretar a proteína para o meio externo, que talvez facilite o processo de purificação da minha proteína e com isso diminua o custo de produção e. Permita que eu use essa proteína realmente para um fim alimentício. Então eu vou escolher a Pichia Pastores. A Pichia Pastores é uma levedura que ela foi desenvolvida para uso alimentício, então estou seguro que ela serve para aplicações alimentícias. E ela consegue secretar. É, aqui nessa posição a gente tem que falar: olha, alguém já testou produzir essa proteína em algum sistema na verdade já eu fiz uma busca aqui no google e vi que tem uma empresa que tentou fazer é, essa proteína para uso alimentício exclusivamente era yogurt, eu acho eu acho estava aqui na, na wiki recent news então, eu achei, olha só, que a Unilever está incorporando esse tipo de proteína em alguns produtos deles vendidos nos Estados Unidos, que se chama Briars. Que são, ah, que são, olha, sobremesas congeladas. Interessante. Então, se eu fosse descrever aqui na nossa avaliação, eu diria que já tem uso comercial comercial e colocaria o nome da empresa então a Unilever ela já produz produtos com esse tipo de proteína não necessariamente a proteína que eu escolhi e eu buscar a próxima coisa que eu faria eu buscaria seriam artigos em um banco de artigos sobre pessoas que estudaram a produção dessa proteína então vamos tentar achar aqui heterólogos expression e achar o artigo descrevendo a produção desse tipo de proteína então eu posso vir aqui no meu trabalho escrever aqui artigo expressando, expressando a proteína uma proteína parecida parecida o link está aqui Link. Então, aqui, link. link, link. Pronto. Está referenciado. Posso escolher o organismo que eu vou expressar. Então, como eu falei, em Pica Pastores. Porque é barato e secreto. É claro que vocês, eu preciso que vocês falem um pouquinho mais sobre as, a escolha de vocês aqui. E que tem um motivo plausível para ter feito essa escolha. A tá, próxima coisa que a gente tem que fazer, ó. É pegar a sequência da minha proteína, que no caso eu não vou usar o perfil de sinal natural dela, eu vou, pegar uma... eu vou usar outro sistema para produção. Vou pegar a sequência, vou fazer a sequência otimizada para o Pastores agora. Então, a gente pode entrar naquele site que eu fiz para vocês, de otimização de códons, que é o CodonOpt, da IDT. Eu tenho uma sequência de aminoácidos. Eu vou produzir um gene. E vou fazer em pique pastores, só copio a sequência de nossos aqui e aperto otimizar uma vez que acabou a gente tem a sequência de nucleotídeos que codifica para nossa proteína. Eu venho aqui agora e colo essa sequência no meu documento. Então repare que está em base por códons na nossa proteína. Legal. Então, essa é a nossa sequência otimizada. Agora, vamos supor que eu queira é, purificar a minha proteína depois que eu expressei ela. Eu preciso de um tag de purificação, que é uma, como vocês lembram da aula, é uma sequência de aminoácidos que a gente consegue explorar alguma característica físico-química dessa, dessa, dessa sequência de aminoácidos para facilitar o processo de purificação. Se a gente entrar na nossa wiki, na aula 11... A gente vai seguindo um passo a passo de como fazer o que a gente está fazendo agora e tem uma lista de tags aqui que está numa página da wiki. Vocês podem escolher qualquer uma dessas aqui. Tente escolher uma que tenha um sentido para o processo que vocês estão fazendo. Eu vou escolher aqui, por exemplo, a hashtag. A hashtag é simplesmente várias estidinhas uma atrás da outra na minha sequência. É, é importante otimizar o códon do aminoácido do TAG também para a sua proteína. Então, eu vou adicionar aqui uma calda de poliestidina. Repara, ó, que é 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eles usaram aqui nesse exemplo. Mas a calda de pode ser usada de 5 a 10 histidinas, tanto antes ou depois da sua proteína de interesse. Eu vou colocar ela depois. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou colocar 10 estidinhas depois na minha cauda. Vou otimizar os códons. E agora, ao final da minha sequência, eu tenho as estidinhas da minha sequência. Então, são essas aqui. E vou manter uma anotação. Vou mudar a cor do texto dessa, desse tag aqui. Vou deixar ele em azul. Minha proteína em preto. E vou anotar que isso aqui é a cauda de histidina Legal. Então eu escolhi o meu tag de purificação. E é cauda de estidina. Poderia ser outro, como a gente tem aqui na nossa lista. Então poderia ser a tag, e tag, flag tag. E qualquer um desses aqui, desde que vocês consigam. vocês pensem em alguma. Por que usar aquele e possam justificar isso depois. É, escolhemos. Agora, qual que é a sequência de aminoácidos desse tag? Então no nosso caso é a estidina são 10. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Poderia ser por exemplo um flag tag, onde a gente pega a sequência dele. A sequência de um flag tag é dykdddk. K. Então, seria só copiar e colar aqui na nossa avaliação. E a sequência de nucleotídeos otimizada, é essa aqui. Então é só colar aqui. Aí a gente escolheu o vetor de expressão. Então novamente a gente pode vir aqui para a nossa aula 11. E aqui tem uma lista de vetores de produção para e code. Para outros sistemas vocês têm que fazer uma busca no Google. Então para pika pastores para que é o sistema que eu escolhi, eu posso fazer uma busca com assim, Expression vector. Vai aparecer vários possíveis vetores de expressão. Pode escolher qualquer um, não me importa. Vou, vou procurar aqui o mapa. Bom, aqui tem um... Vou usar esse aqui, o 9 k que eu já conhecia ele. Então, olha só. A gente tem um vetor de expressão. E aqui eles estão falando para a gente... Tem várias informações aqui. Então, existe um gene de resistência à ampicilina, que é para permitir a gente fazer a clonagem, a produção desse plasmídio em E. coli. Temos Triaox e RIS4. São estratégias de clonagem. Só que, praticamente, para qualquer vetor que vocês escolherem para produzir o proteína de vocês, vocês vão ter algo como isso aqui, que é o, cloning, é o Multiple Clone Site, que são várias sequências de enzimas de restrição. Vocês podem escolher para linearizar o plasmídio de vocês e poder inserir a sequência de interesse. Então, eu vou escolher. E esses carinhas aqui, eu preciso escolher um par, então eu vou escolher o SNAB1 e o NOT1. Por quê? Porque elas estão em posições mais flanqueadoras, assim, antes e depois. E com isso não sobra nada na minha sequência que não seja a minha proteína de interesse. Então eu vou atrás da minha sequência de enzima de extensão que é a SNAB1. Snab Só joguei no Google e achei a sequência dela. A sequência dela é um TACGTA. Então eu vou anotar aqui. Então, P PIC 9 era o vetor que eu escolhi. É isso mesmo? P 9k é o vetor que eu escolhi. Se possível, eu coloco o link para ele para poder olhar com vocês depois. As enzimas de restrição que eu escolhi são é a SNEB1 e a NOT1. NOT1. E quais são as se sequências dessas enzimas de restrição? Então, elas são TACGTA. TAC T, A, C, G, T, A. E anote 1. Um. essa sequência aqui. GC GC G, C. G, C G, G, G. CCGC. Pronto. Então, eu achei as duas enzimas de restrição que eu vou utilizar. Só que agora, para que a gente pegou essas enzimas de restrição? É porque a gente precisa incorporar elas na sequência de no que a gente vai pedir para a empresa sintetizar. Senão, não tem como a gente pegar fisicamente essa sequência e colocar no nosso vetor. Sem um jeito de colar ele lá dentro. Então, a gente precisa que nessa posição inicial tenha a sequência de nucleotídeos da enzima de restrição SNAP B1. E na posição mais ao final tenha a enzima de restrição NOT1, que é essa aqui, no final da nossa sequência. Legal. Legal. Para fazer isso, então, a gente vai fazer o seguinte. Vamos apagar isso aqui e vamos copiar a nossa sequência otimizada, então a gente tem que colocar aqui no começo a nossa enzima de restrição Snap 1, vou deixar anotado aqui que isso é Snap 1, vou trocar a cor. E até o final eu vou colocar a note 1. Só que aqui tem um detalhe. Se a gente colocar a note1 aqui direto após a nossa sequência, essa sequência aqui ela vai ser lida e vai virar. vai ser transformada em aminoácidos. Se a gente não quer que isso aconteça, a gente pode simplesmente adicionar aqui uma sequência de um códon de parada, um stop codon, que são que são esses caras aqui, ó. Eu vou na Wiki, que é melhor. Stop Codon. Que são o TAG, TAA e TGA. Pega qualquer um deles. E adiciona aqui no final da minha sequência. anoto, Vou deixar em vermelho. Escrever aqui que é um Stop Codon. Pronto. E aqui eu vou escrever que é a Note 1. Beleza? Estamos prontos para mandar a nossa sequência para a síntese. Nós precisamos apenas copiar essa sequência aqui e mandar para alguma empresa que fornece esse serviço para que eles possam sintetizar e enviar para a gente essa sequência de nucleotídeos. Então, era isso, pessoal. Obrigado pela paciência. Se tiverem dúvidas, mandem por e-mail ou aqui no comentário desse vídeo mesmo.